Oi, gente, bem-vindos ao canal Viagem Mais Eu, tá? Desejo a todos um excelente dia. Pessoal, quem ainda não é inscrito no canal, aproveita, se inscreve no canal, curte, ok? Dá essa força. Estamos no balneário, aqui em Carnaubal. Gente, aqui é um espetáculo em época de carnaval. Muita água, muitos foliões. É muito conhecido por turistas mundo afora, porque quando esse ano não houve, tá? Carnaval aqui, mas quando tem é um espetáculo. E também quando você quer vir curtir um fim de semana, vem aqui que é show. Esta belíssima cidade de Carnaubal, tá? Se encontra no Ceará. Ótima cidade, banhos maravilhosos. Quem quer curtir um fim de semana aqui na serra, olha, é espetacular. E o diferencial nessa água, pessoal, é que é geladíssima. Ó, você que tá com calor, geladinha a água. Limpa, muito limpa. Às vezes fica um pouco escura pelo excesso que fica embaixo de alguma coisa, né? Alguma sujeirinha que desce de plantações, né? Estrumes e mais. O pessoal pula um dentro, mas ela é limpíssima. Essa água vem diretamente do Rio Inhussu, que fica no distrito próximo lá, entre São Benedito e Carnaubal. E essa água vem diretamente para cá e daqui desce com destino aí para o Piauí, aí, cidades afora, né? Ele é um rio muito útil, gente. As suas águas são muito aproveitadas no cultivo das lavouras, né? Pessoal, aproveita muito aqui. Tem muita fartura, viu? E você que mora em outra cidade, já fica aqui o convite, tá? Quer visitar a Serra da Ibiapaba, procura a cidade de Carnaubal. Essa cidade é, assim, um destaque em banhos naturais. Quer sejam cachoeiras, tá? Rios,
lagoas. Aqui é o diferencial. Esse é o palco de grandes bandas aqui na época do carnaval, ou então qualquer que seja assim, digamos, alguma manifestação, não é? Aqui é o local onde ficam as bandas.